sertão deserto, naquele mundão aberto, não se vê ninguém por perto do lugar que eu habito. Ao lado da minha roça eu tenho minha palhoça, feita de madeira grossa e com folha de palmito. Muita gente tem receio, não vai lá nem a passeio. Dizem que o lugar é feio, mas eu acho tão bonito. Pois é lá no Cafundó que eu sinto prazer maior. Diz que tem lugar melhor, porém